Academia online, 24 horas e o Pro dentro da casa de vocês. Fala galera, meu nome é Romã Santiago e eu venho diretamente de Salvador, Bahia, para dentro da casa de vocês, a convite da IOPRO Oficial, buscando levar um pouquinho mais de saúde e atividade física para o dia a dia de vocês, certo? Para quem se conhece um pouco melhor, eu sou atuante na área de personal trainer, ginástica laboral para empresas, cross training, treinamento funcional. Então, vamos que vamos à nossa aula. Treino de hoje, modalidade cross training, treino de nível intermediário. Quem pode participar desse treino? Pessoas que já estejam praticando alguma atividade física regular para que possam ter uma melhor adaptação aos movimentos que nós vamos fazer. Mas as pessoas que estão também ali se movimentando de forma menos regular, duas, três vezes na semana, podem participar também. Não tem nenhum movimento que nós não possamos aqui, nesse contato que nós vamos ter até o final da aula, aprender e executar da melhor maneira possível. Certo? O que é que nós precisaremos? Um bastão, cabo de vassoura, transformado em bastão a partir de agora. Precisaremos também de um colchonete. Pessoas que praticam yoga podem ter um colchonete em casa. Pessoas que têm filhos e temos aqueles emborrachados de montar, pode ser um excelente colchonete também, até melhor que ele é macio. Ou podemos ter também nossa toalha. Afinal, temos que lembrar que nós não estamos na nossa academia, nós não estamos em nossas boxes, então é natural que a gente tenha que adaptar alguma coisa para que faça o nosso corpo funcionar, certo? E tenhamos segurança também. Outra coisa que precisaremos também, galera, é uma sacola, aquela velha malinha de viagem que as pessoas utilizam, ó. E o que é que tem dentro disso, Juan? Carga. A carga da gente é um pouco diferente. Comida, leite e qualquer coisa que eu possa aqui dar uma sobrecarga em meu treino. Lembrando que carga é mero detalhe do nosso treino, galera. A intenção hoje é movimentar nosso corpo aqui, ó, conhecer um pouquinho, dominar o peso corporal. Isso eu tenho certeza que vai entrar na vida de vocês e vocês vão ter um pouco mais de autonomia em determinados treinos que vocês pensarem em fazer no dia a dia de vocês. Certo? Então vamos começar a fazer atividade física da forma mais correta possível, mobilizando nossas articulações, alongando nossa musculatura para que a gente tenha uma minimização no nível de lesão, certo? Vamos lá! Primeira mobilidade que nós vamos fazer, joelhos no solo, vamos ó, parar na posição aqui de quatro apoios e inverter a posição dos punhos. Vamos pensar nesse movimento aqui, 10 vezes, inverto. Repare que eu não estou flexionando muito meu cotovelo, eu estou apenas invertendo a posição dos meus punhos, com menos flexão de cotovelo, depositando o peso do meu corpo aqui, ó, do meu tronco, em cima dos meus punhos. Fiz 10 movimentos aqui de inversão, vou manter a mesma posição e vou agora fazer uma adução e uma abdução escapular. Desci, subi, encaixei as escápulas. Afastei as escápulas. Vamos pensar nesse movimento aqui, ó. 15 vezes. Encaixei. Subi. Desceu. Subiu. Coisa simples, cotovelo estendido, ó. É só escapular, galera. É só aqui, ó. Meus ombros, ó. Ó. Coisa simples. Finalizei os 15 movimentos. Eu vou para aquele alongamento da cobra, que é comumente feito pelas pessoas que praticam yoga também. E eu acho bastante interessante para que a gente tenha uma mobilização na nossa lombar, nossa região lombar. Deitei, empurro meu tronco para cima, conto aqui, um, dois, três, desci, subi, um, dois, três, desci, vou pensar nisso aqui 10 vezes, um, dois, três, desci. Subi o tronco, um, dois, três, descer, sobe o tronco, um, dois, três, descer. Completando as 10 vezes, galera, nós vamos finalizar o movimento e vamos sentar no solo agora com as pernas afastadas, continuando dando uma mobilizada no nosso quadrado lombar, ativando ela, ó. Vou lá, seguro no meu pé, trouxe meu tronco aqui, tento projetar o máximo que eu conseguir, mantendo a perna, ó, estendida, trouxe, puxou, 30 segundos de um lado, terminou, relaxa um lado, vai para o outro, 30 segundos do outro também,
paciente dele alongar bem. Interessantíssimo para a gente que está ficando muito tempo sentado na cama. Por sinal, um conselho meu, quem sente dor nessa região, é muito importante estar mobilizando o quadrado lombar para que sinta menos incidência de dor, certo, galera? Terminando os 30 segundos de cada lado, nós vamos para a posição de borboleta. Unir meus pés, manter minha coluna ereta e ó, insisto, ó, 15 vezes, balançando aqui, ó, empurrando com meus braços, empurro com meus braços, minha perna para baixo, tento manter minha postura a todo momento. Terminei os movimentos, vou para a posição de Spider Pose agora. Tenho que mobilizar um pouco meu quadril aqui, ó. Parei na posição de prancha, coloquei minha perna para frente e vou insistir aqui, ó, braço flexionado, o outro como base. Nós vamos 1, 2, 3, rotação em cima. 1, 2, 3, rotação em cima. Vamos pensar em 5 movimentos para cada lado. Terminou um lado, troca, faz a mesma coisa, ó, flexionei o braço no mesmo lado que a perna que está projetada à frente. 1, 2, 3, rotaciono. 1, 2, 3, rotacionei. 1, 2, 3, rotaciono. Para finalizar, subi, galera, fiquei em pé agora, acabei minha relação com o chão. Essa é a nossa primeira relação, né? Desde criancinha. Nós aprendemos, ó, a nos adaptar até ficar em pé. E aqui agora, ó, movimento em cascata, 3 insistências embaixo, fico em pé. 3 insistências embaixo, fico em pé. E vamos fazer isso 10 vezes. Ó, perna estendida, joelho estendido, 1, 2, 3, fico em pé. 1, 2, 3, fico em pé. E aos poucos eu percebo que meu corpo já está entrando no ritmo da atividade física, minhas articulações já estão mais liberadas, eu não estou sentindo mais tanta trava muscular, porque minha musculatura também já está alongada. Então é interessantíssimo a gente começar qualquer plano de treinamento mobilizando, liberando, ativando nossas articulações, nossa musculatura, certo? E para finalizar nossa mobilidade, vamos parar aqui, ó, na posição de agachamento. Cotovelo em contato com os joelhos. E ó, aquela velha posição do yoga, galera. E ó, empurro meu joelho para fora com meus cotovelos e faço esse movimento aqui 10 vezes. Tenta manter a postura, empurra lá para fora, certo? E dessa forma agora, galera, nós vamos partir para o nosso aquecimento. Finalizei meu movimento, finalizei minha mobilidade. Nosso corpo já começa, ó, a transpirar, as articulações já estão totalmente lubrificadas. Repare que nós saímos de punhos, passando pelos ombros, fomos para o centro do nosso corpo, que é muito importante. Muitas pessoas estão sentindo, ó, região lombar, muito tensa, de ficar sentado e deitado demais. Então nós precisamos trabalhar isso aqui com muito carinho. Certo, galera? Vamos para o nosso aquecimento. Aquecimento de hoje é a hora que a gente vai começar a usar nosso bastão, certo? E nós vamos utilizar o protocolo Tabata, galera. Protocolo Tabata são 20 segundos em atividade, 10 segundos em descanso. E nós vamos pensar em 3 rounds dele hoje, certo? Vamos pensar em 3 exercícios também. Good morning! Vamos botar o bastão atrás do nosso pescoço, manter nossa melhor postura e ó, projetar o quadril para trás e o tronco para frente, mantendo a cervical neutra, meus joelhos flexionam. Eu estendo o corpo completamente. Mantenho minha coluna selada, projeto o quadril para trás, joelho para fora. Subi. Leve flexão de joelhos, flexão do quadril, coluna selada. Subi. Tenta manter essa mental neutra, o olhar é para baixo mesmo, para evitar a tensão aqui na região do trapézio. E só ativar nosso quadril lombar, nossa articulação do quadril, nosso joelho, certo? Primeiro movimento do aquecimento. Segundo movimento do aquecimento,
utilizaremos nosso colchonete, nossa velha e boa toalha, certo? E agora faremos o quê? Half burpee. Mão no solo, vou para a prancha, voltei, pé todo no chão, estendo quadril, tornozelo e joelho. Prancha, pé no chão, fiquei em pé. Mão no chão, prancha, corpo todo estendido, voltei, pé no chão, subi, certo? E o terceiro exercício, galera, climber. Climber é o movimento que nós ficamos na posição de prancha, um excelente exercício para a estabilização do nosso corpo. E ó, trabalho de centro, joelhada para frente. Três exercícios para acelerar nosso metabolismo e a gente possa começar a fazer nosso corpo pulsar de maneira mais eficiente, certo? Vamos lá, protocolo Tabata. Vamos começar? Vamos que vamos. Todo mundo já está aí com seus aplicativos programados. Pode botar no cronômetro também e a gente já consegue resolver isso fácil. 20 segundos por 10, começando a partir de agora. 20 segundos, ó. Arruando. Mas é interessante fazer muito rápido? Não. Interessante fazer correto. Mantenha a postura. E ó. A pressa é inimiga da perfeição. Finalizei. 10 segundos de transição e descanso. Eu vou para o segundo exercício. Half burpee. Let's go. Sem pressa. Mais 10 segundos de descanso. Vamos para o terceiro exercício, o climber. Finalizamos o primeiro round já, galera. Let's go. Punhos alinhados com cotovelo e ombro. Mantendo a estabilização, ó. Primeiro round já foi, galera. Agora a gente vai continuar o aquecimento, continua em mais dois rounds, certo? E vamos que vamos. A gente não pode parar não. Let's go. Lembre-se do que eu falei no início. A carga é somente um detalhe. Nós estamos em casa e o interessante é fazer nosso corpo funcionar, certo? Aquecimento abandonado, ó, já comecei. Let's go. Tem um pé, mão no chão, fiquei, subi, fiquei em pé, mão no chão, perna vai, estende, quadril, voltou, ficou em pé, simples. Rest. Vamos para o terceiro exercício do segundo round, o climber, certo? E aí, vocês aí, estão curtindo? Vamos que vamos continuar. Let's go. E a frequência começa a subir, o corpo já começa a pulsar, e assim que é bom. Bota uma música do gosto de cada um, não podemos parar. Rest. E aí, casal? Teodoro está querendo participar, galera. Vamos que vamos. Continua. Let's go. Deu. Subiu. A pressa é inimiga da perfeição. Se eu tenho pressa, eu perco o padrão. Coluna retinha, ó. Selada a extensão. Flexiona. Sobe. Segura. Sobe. Já está terminando o aquecimento, galera. Vamos que vamos. Se o coach aqui tá suando, quero ver você. Let's go.
gosto. Então, os últimos exercícios agora do aquecimento. Agora o negócio começa a ficar gostoso. Vamos que vamos. Last round. Meu corpo firme. Ó. Centro ativo. Corpo bem estabilizado. Demais, galera! Aquecimento, ok, carimbado. E agora eu quero ver vocês, quero que vocês me digam, um feedback, como foi esse aquecimento? Tá todo mundo aí já suado, assim que nem eu? Tá todo mundo com o coração pulsando, feliz da vida? Que a gente percebe que o quê? Que dentro de casa a gente consegue. A gente consegue sim se movimentar de forma prudente e correta. Certo, galera? Então vamos lá. A gente não pode parar muito. Interessante agora é, ó, beber uma água, hidratar. Nesse momento de coronavírus, a gente tem que manter nosso corpo bem alimentado, bem hidratado. E agora vamos para os finalmente do nosso treino, galera. Agora nós vamos para o nosso WOD, certo? O protocolo que nós iremos utilizar vai ser o EMOM. EMOM, Every Minute, On The Minute. A cada minuto, faremos uma bateria de exercícios. E agora é a hora que nós vamos utilizar nossa mochila com a sobrecarga. É a hora que nós vamos utilizar nosso colchonete ou nossa toalha, certo? E vamos pensar em quatro exercícios, certo? Eu vou colocar aqui no tablet para que vocês que conseguem dar uma ampliada no vídeo aí vão conseguir ver um pouquinho melhor. Mas vai ter a demonstração aqui, então vai ficar facinho, facinho para vocês, certo? O primeiro movimento que nós iremos fazer, galera, é o levantamento terra, um padrão motor universal. Afinal, nós pegamos cargas do solo o tempo todo. E qual é o melhor ensinamento disso? Já com o bastão, começamos já a trabalhar nosso quadrado lombar. É a percepção que nós se nós conseguimos manter nossa postura fisiológica e tirar essa carga, mantendo nossa linha média, eu vou correr menos risco de machucar e vou trabalhar meu quadrado lombar sem riscos, só fortalecendo ele. Como eu falei, eu preciso de muita carga? Jamais! Quem treina cross training, utiliza esse exercício com o nome de deadlift. Quem treina em academias, utiliza esse exercício aqui como levantamento terra. Coluna tem que se manter o tempo todo selada, galera. A melhor postura, cervical neutra, joelho para fora, flexiona o joelho, com a carga em mão, certo? Se eu não tiver uma sacola parecida para eu segurar com firmeza, pode ser uma mochila. A mochila comum que a gente coloca nas costas, é só pegar ela de forma diferente, colocar os mantimentos, os alimentos dentro, com a carga que vocês acharem melhor para o corpo de vocês funcionarem bem, e assim tenho certeza que vai dar tudo certo no final de tudo, certo? O segundo exercício que nós iremos fazer, galera, é o push-up, o velho e bom apoio, flexão de cotovelo, extensão de cotovelo, certo? Nós vamos sair da posição de prancha, tocar o tronco no chão, peito no chão, empurrei para cima. Toquei no chão, empurrei, estendendo o cotovelo todo para cima. Se eu não consigo fazer aqui, uma adaptaçãozinha, ó, mantenho meu joelho no chão. Ficar de lado para que vocês vejam melhor. Ó. Ou, cotovelo para trás, empurro, ou ó, joelhinho no chão, tirar um pouco do peso das pernas, desceu, subiu. Esse será o exercício do segundo minuto. Terceiro exercício, vamos fazer agachamento, galera, com a nossa bag, com a nossa mochila, certo? O que nós iremos fazer? Peguei a bag do chão, coloquei ela aqui, ó, na frente, meus cotovelos fechados, ó, não estou com o braço aberto, cotovelo fechadinho, mantenho essa carga, essa mochila no meu front rack aqui e vou agachar. E qual é a melhor forma de agachar? Vamos respeitar o ato de sentar, ó, projeto meu quadril para trás e para baixo, mantendo minha postura e subo. Vou lá embaixo e subo. Mais uma vez,
subo. E essa é a melhor forma de agachar. Lembrando que isso aqui é um outro padrão motor universal, galera. Afinal, nós sentamos para muitas coisas na nossa vida. Nós sentamos para comer, sentamos para digitar no computador, sentamos na cama de dormir, sentamos no banheiro também para fazer algumas coisas. Então, eu não gosto muito de ouvir aquela coisa de eu não consigo agachar, Juan. Todo mundo consegue agachar. Uns com menos amplitude, outros com mais amplitude. E a partir do momento que a gente começa a estimular nosso corpo a agachar de forma correta, naturalmente a gente vai aos poucos, ó, desbloqueando o nosso corpo através da mobilidade e dos alongamentos. E com isso a gente vai ganhando amplitude de movimento, certo? E o último exercício, galera, o abdominal. Trabalhar aqui, ó, nosso centro também. Exercício V up. Braços para trás, ó. Um, dois, três, quatro. Forma de adaptar. Joelho aqui flexionado, ó. Mão lá atrás. Toco no meu pé e volto. Toco no meu pé, toco no chão. Toco no meu pé, toco no chão. E vamos ao protocolo agora do treino das repetições, certo? Vamos que vamos. É um monte de 20 minutos, como eu falei. São 4 exercícios, isso quer dizer que são 5 vezes, 5 rounds de 4 movimentos, certo? Começaremos o primeiro movimento, deadlift ou levantamento terra. Faremos 15 repetições no primeiro minuto. Segundo exercício, segundo minuto, 10 push-ups. Terceiro exercício, terceiro minuto, agachamento, bag aqui na frente, 15 agachamentos, e para finalizar o primeiro round, 10 abdominais em canivete. Durante 20 minutos, vamos fazer loops e mais loops até finalizar nosso tempo, certo? Porque eu gosto de passar o protocolo EMON para as pessoas. Primeiro porque se assemelha a um protocolo de treino, um plano de treino muito famoso, o HIIT, onde nós temos treinos intervalados com tempo estipulado ativo e tempo de descanso. Então é muito importante a gente também entender que o EMON é um excelente protocolo para que a gente adquira consistência em determinados movimentos, certo? Então vamos que vamos, galera, vamos parar de conversa. Meu corpo já começou a secar aqui e a intenção não é essa, a intenção é que vocês se movimentem, certo? E eu também estou me movimentando junto, então vamos conectar e vamos conseguir chegar ao nosso objetivo junto, certo? Vamos lá? 10 segundinhos para a gente começar. Soltou lá no aplicativo de novo. Se não tiver aplicativo nenhum de treino, pode colocar o cronômetro. São 20 minutos, a cada minuto um exercício, certo? Vamos que vamos! Tirei do chão. 1 5 10 halfway there. 15 repetições, galera. E aí o restante do tempo eu descanso, até completar um minuto, certo? Interessante a gente se movimentar, mantendo o padrão de movimento correto, a boa execução, certo? Como eu falei, a carga é um detalhe, é o que vai dar um estímulo um pouco maior ao nosso treino. Mas, como eu falei, mero detalhe, galera. Movimentar de forma correta é o que a gente precisa para se manter saudável, certo? Vamos lá? Sim. 10 push-ups. E o primeiro round é bom porque a gente começa a sentir o nosso corpo. O interessante é a gente se manter movimentando com uma boa execução. Por quê? Porque dessa forma a gente vai entrando no ritmo do treino também,
São 5 rounds. Imagina se a gente começar muito pra frente, muito afoito, vai chegar um momento do nosso treino que a gente não vai conseguir mais respirar bem. E quando a gente começa a não respirar bem, nosso corpo não coloca o oxigênio para dentro que é necessário. Então a gente começa, ó, o declínio, a fadiga extrema. 10 seconds. Então, vamos lá. Quarto exercício, o agachamento. Vou trazer a mochila para o front. Respira. Sim. Dez. Halfway there. 15 repetições de agachamento. Mantém sempre a postura. Lembrar essa percepção de coluna ereta, manutenção da linha média, né? Melhor postura. E agachar com o máximo de amplitude que a gente conseguir. Eu sei que tem pessoas que têm um déficit de mobilidade, então a prática vai fazer com que vocês melhorem isso aí também. V-up! Primeiro round, já matamos, galera. Para quem achava que poderia ser impossível, o corpo começou a transpirar, entramos no nível, no ritmo do jogo, o corpo já começa a pulsar legal. E aí nós vamos começar a entender que tal exercício é mais puxado para mim, tal exercício é mais fácil para mim. E eu começar a entender isso é meio caminho andado para montar uma boa estratégia para o meu treino, certo? Então vamos que vamos. Vamos entrar na segunda bateria. E ó, levantamento terra. Lembrar que a gente precisa manter nossa postura para que a gente não corra isso de machucar. Afinal, nós fazemos isso aqui, ó, diariamente. Sim. Dez. Halfway there. 15. E aí, me contem como é que estão vocês? Todo mundo bem? Corpo funcionando? Já começou a entender melhor esse primeiro exercício? A execução está corretinha? Vamos manter ela bem, viu? Só funciona se a execução estiver boa. Vamos agora, ó, puxando. Cinco. Dez. Quem tiver um pouco mais de dificuldade, lembra que pode colocar o joelho no chão. Interessante é manter aqui, ó, ombros, cotovelos e punhos na mesma posição alinhados. Pense nessa posição aqui, ó. Halfway there. Quadril estendido. Punhos com ombros e cotovelo, ó, na mesma linha. E a gente transfere isso pro chão. Posição de prancha. Excelente exercício, ó. Fortalecer e estabilizar nosso corpo, galera. Valorizem. 10 seconds. Vamos agora para o terceiro exercício, segunda bateria dele, agachamento. Lembrando que a melhor postura é mais ficada. Dez.
Halfway there. 15. Ela fica soltinha. E assim que tem que ser. O corpo está em movimento. Está tudo funcionando. 10 seconds. E vocês aí, como é que estão? Entraram no desafio? Vamos que vamos! Sim. E aí eu já comecei a perceber que esse abdominal e canivete já começou a trabalhar bem aqui no centro. E isso aqui, galera, é nosso halfway there. Isso aqui protege nossa lombar. Isso daqui, vulgo abdômen, melhora nossa postura, certo? Então, quanto mais forte tivermos nosso abdômen, nosso core, na verdade, é muito importante para nossa saúde, até para o funcionamento dos nossos órgãos. 10 seconds. Vamos que vamos. Terceiro round. Já tá aí pensando no quarto, ó. Terceiro ainda, meu. Não pode roubar, não. Sim. Dez. Halfway there. Bom demais. Eita. Deadlift, galera, no Brasil Terra, retomando o assunto, é um exercício que visa, ó, o fortalecimento do nosso quadrado lombar. 10 seconds. Ensina a gente a percepção de retirar cargas do solo e ficar em pé sem correr risco de machucar. Vamos ao push-up. 10. Ai, sensação boa, meu Deus do céu. O corpo começa a funcionar. Terceiro round, eu comecei a perceber que meu corpo começou a entrar no ódio agora, certo? Halfway there. Já entendi qual é a minha melhor estratégia para eu dividir os exercícios, certo? Isso é de bastante relevância, porque a partir do momento que a gente começa a perder a capacidade de respirar bem, naturalmente a gente começa a perder força, fadigar muito rápido. Aí é preciso ficar naquele declínio. Vamos tentar manter ele em movimento, dividir bem na estratégia. E isso pode começar a partir de agora. São 15? Divide. 1. 7. Descanso um pouquinho. Percebi que estou cansado demais, ó. Halfway there. 8. 7 + 8, 15. Fracionei da melhor forma que meu corpo responde. E o terceiro round já está se finalizando também. Isso que é bom. 10 seconds. A gente percebe o nosso corpo entrando no treino. É uma sensação muito gostosa, galera. Transpira. A gente torna o corpo mais condicionado. 10 V-ups. Terceiro round, era uma vez. Ai, meu Deus do céu. Faltam mais dois.
halfway there. A cabeça está bem montada, a cabeça já está funcionando em prol do treino. Eu percebi que exercício A e B, meu corpo desenvolve melhor, eu consigo levar ele sem quebrar. Terceiro e quarto exercício, eu preciso realmente dar uma fracionada para que tudo funcione bem. 10 seconds. Eu tenho um minuto. E o interessante é a gente ter algum tempo de descanso dentro desse minuto, certo? Deadlift. Halfway there. Galera, nosso corpo só agradece por isso. Como eu falei inicialmente, a carga é um detalhe. A maioria dos movimentos que nós estamos fazendo aqui, utilizando o peso do nosso corpo, isso faz uma grande diferença na nossa saúde, no nosso condicionamento físico. Então é muito importante a gente ter isso já, ó, intrínseco na nossa cabeça, certo? Up. 10. Corpo rodando. E eu não paro. Se tivesse uma musiquinha aqui, ó. Aqui na Bahia a gente mete dança. Só no movimento. Para não. Halfway there. Tem um tempo de descanso ainda. Manter meu corpo ativo. Já estamos no terceiro exercício, quarto round. Falta mais um round completo ainda aí na frente. Mas o corpo de todo mundo aí já estou percebendo. Pelo que eu estou vendo vocês aqui, está tudo funcionando bem, galera. Está tudo bem. 10 seconds. Pode deixar a peteca cair. Respirar. Certo? 15 agachamentos. Halfway there. É isso, meu Deus do céu. Perninhas fortes. Nunca mais nos queixaremos de sentar de forma incorreta. A percepção que nós temos no agachamento tem que ser a mesma percepção que nós temos no ato de sentar. Coluna reta. Então, 10 minutos. Dez pull-ups. Entramos no último round agora. Agora é coisa boa. Agora o corpo já entendeu. Halfway there. Já está funcionando bem. Então, só partir pro abraço. Movimenta, bota uma aula de swing baiano também, dá uma mexida, vamos que vamos, aqui é Bahia, aqui é Salvador, 10 seconds. Último round, galera, tudo que a gente aprendeu tem que ser posto em prática agora, certo? Para retirar a carga do sol, preciso de uma postura adequada, coluna reta, ó, seladinha, 5. Dez.
halfway there. Bem demais. Aí vamos pro push-up. Aqueles exercícios que a gente faz na academia. E a gente percebe que quando o peito no chão, ao papar o peito no chão, tem uma amplitude de movimento para estender completamente meus braços e tornar o exercício mais eficiente. Saindo da posição de prancha, olha o que eu falei, ombro, cotovelo e punho alinhado. Um. Cinco. Dez. O corpo começou a funcionar, ó. Começou a transpirar legal. A gente tem que perceber, ó. Que é aquele halfway there. E descanso. Serve pra gente, ó, recuperar nossa respiração. Isso é interessantíssimo para que a gente tenha um resultado um pouco melhor nos nossos treinos, certo? Todas as vezes que a gente percebe que nossa respiração não consegue mais ser controlada, é a hora que a gente pensa em botar a mão no joelho e faz assim, eu paro ou não paro? Mas aqui ninguém para não. Aqui ninguém para não, aqui é a gente agacha. Os últimos 15 agachamentos, galera. Vamos lá. Sim. Dez. Quinze. Halfway there. Aí falta o abdominal agora. Que maravilha, hein? E aí, o que vocês me dizem? Estão curtindo o treino? Depois desse último exercício tem uma surpresa muito interessante para vocês. 10 seconds. Um desafio bacana. Eu quero ver vocês falando com a gente. E eu pro é vocês. Vamos lá. Finalizar o pull-up. Last round. Sete. Oito. Nove. Dez. Era uma vez, minha Nossa Senhora. E no início eu achava que não dava pra mim, não. No início eu achava que eu ia quebrar no meio. Halfway there. E que eu não ia ter estímulo pra ir até o final. E eu percebo que isso aqui faz meu corpo pulsar. Que se eu treinar com pessoas que sejam capacitadas e aptas para fazer uma periodização de treino, meu corpo vai funcionar assim e da forma mais correta e prudente possível. Então, galera, nosso treino, nós finalizamos ele por aqui agora. Fizemos uma breve mobilidade visando botar nosso corpo para funcionar, nossas articulações para funcionar desde o início, certo? Fomos para o aquecimento, onde visamos exercícios mais dinâmicos para fazer nosso metabolismo acelerar, movimentando nossas articulações, nossas grandes articulações, que foi um tabata de 20 por 10, de 3 exercícios. E, para finalizar com chave de ouro, nós fizemos um EMOM com duração de 20 minutos, galera. 20 minutinhos, 4 exercícios, então temos 5 rounds nisso aí. E muita gente ficou com aquela descrença: será que eu vou conseguir dar conta do recado? E eu tenho certeza que vocês deram, certo? Porque se eu dei aqui e estou desse jeito, eu tenho certeza que todo mundo aí, vocês são mais condicionados que eu, então vocês realmente conseguiram alcançar o objetivo que a gente queria, se tornar mais saudável. E uma observaçãozinha de leve. Galera, terminar um treino conseguindo falar é massa, é sinal que eu estou bem condicionado. E aí eu percebo que eu só consigo ir até o quarto round. Isso não é demérito para ninguém. Cada um tem um nível de condicionamento. E a função e o objetivo é o quê? Melhorar. É por isso que a EOPRO veio com esse projeto maravilhoso, a Academia Online 24 Horas, que vai fazer vocês se movimentarem de forma correta, prudente e responsável. Afinal, todos os profissionais que vocês acessarem os treinos no portal do EOPRO, todos são
registrados nos seus devidos conselhos, cada um no seu CREF, porque isso foi um pré-requisito para que a gente conseguisse passar para vocês essa atividade física, essa promoção de saúde de forma responsável, certo? E agora eu queria deixar uma coisa muito importante para vocês, um desafio. E esse desafio eu quero que vocês marquem a gente lá nas redes sociais para que a gente possa, ó, melhorar nossa conexão e perceber quem realmente está lá fortalecendo nossos treinos, certo? Estabilização. Prancha isométrica. O que é que a gente vai fazer? Pegar nosso cronômetro, só soltar ele e ficar quanto tempo nós quisermos e conseguimos na posição de prancha. Já aprendemos que, ó, ombro, cotovelo e punho, abdômen, firme e paro. É isso aí, galera. Eu não consegui ficar muito tempo não, porque o bicho está pegando pro meu lado. Mas eu tenho certeza que vocês aí aceitaram, colaram com a gente nesse treino e vão colar nesse desafio. Lembra lá, conhece um pouquinho mais do nosso trabalho. @ Juan Santiago Oficial. Acessa lá meu perfil e vai conhecer um pouco mais da minha história com a educação física. Acessa o YoPro também, os canais oficiais no YouTube e nas redes digitais e redes sociais, para que vocês conheçam um pouquinho mais desse projeto, que tem muita gente bacana da educação física promovendo saúde para vocês. Fiquem em casa, galera, sigam a quarentena e colhem com a gente, que a gente vai entrar dentro da casa de vocês. Tamo junto!